Cássio, eu vou lá buscar um milagre pra ela. E se o Senhor está na vida daquele pastor que vai estar lá hoje, o Senhor volta aí para falar comigo. Glória a Deus. Alô, pastor. Deus falou, filho, diga para ela que eu estou desfazendo a obra de macumba contra a vida desta moça. Estou enviando hoje para visitar ela agora. Para você saber que é Deus que usa, é Ele que te revela. É, inventou quem agora? O nome desta moça se chama Talita. Quem é? Minha filha. Glória a Deus. Você veio aqui buscar milagre pro homem. Deus falou, filho, diga para ela que eu estou dando livramento de ataque cardíaco na vida daquele homem. E a obra que eu vou fazer na vida dele vai ser coisa que nem ela vai acreditar. Para você saber que é Deus que me usa, Ele que te revela, você chama Ele de macuco. Coloca a mão na cabeça, diga, meu Deus!